Então eu vou lá chamar o Kieran para ele vir aqui comigo para a gente fazer essas abóboras. Temos quatro abóboras. Todos os comércios, supermercados em geral, lojas, qualquer lugar, até a lojinha de 99, começam a vender fantasias. Esse ano não vai acontecer trick or treat. O governo solicitou que as pessoas não mandem suas crianças para pedir doces, né? As pessoas comem, mas aí fica a critério de cada um, né? Olha só, gente, como você é muito bem-vinda ao meu canal e hoje eu tenho uma abóbora e algumas coisas aqui atrás de mim que compõem um cenário meio de Halloween, porque essa semana é Halloween na Irlanda e no mundo. E se vocês não sabem, o Halloween teve início aqui na Irlanda. Foram os irlandeses que levaram essa cultura para os Estados Unidos. E hoje é tão popular nos Estados Unidos e em vários outros lugares do mundo, né? Aqui na Irlanda é muito comum sempre no ano novo fazer o trick or treat, que é doce ou travessura. Então as pessoas se preparam muito bem, porque elas sabem que as crianças vão bater na porta pedindo doces e ninguém quer receber uma careta de volta. Então todo mundo se prepara com saquinhos de doces, chocolates, pirulitos, balas e coisas que as crianças e nós adultos também gostamos. Bem, ano passado eu estava com uma bebezinha de 6 meses. E eu fiz umas fotos em casa mesmo de Halloween para ela. E ela tava com fantasia de abóbora, vou colocar umas fotinhas aqui para vocês verem. E nós não saímos para comemorar e festejar e sair fantasiada porque tínhamos um bebê pequeno, né? Esse ano, o motivo que a gente não pôde sair foi por causa do lockdown. E eu decidi fazer um ensaio fotográfico novamente em casa com as coisas que eu tinha. Então eu só comprei umas abóboras que estão aqui, que elas foram usadas para fotografia e eu vou usá-las daqui a pouquinho, vou mostrar para vocês, então não saiam daí. Eu fiz ensaio em casa, vou mostrar para vocês. Primeiramente, eu peguei uma parte de uma cortina que eu tinha em casa e coloquei no chão para cobrir o chão. E daí eu adicionei as abóboras para foto. E as abóboras de papel. E a bolsa com flores. Esse foi o cenário prático e fácil, né? Levando em consideração que estamos em lockdown e não tem muitas opções para a gente comprar coisas para decorar o cenário, né? Foi isso que nós fizemos. E aí fizemos várias fotos e a nossa garotinha se divertiu muito. E o resultado, eu vou colocar aqui para vocês, olha, várias fotinhas bem legais. Então, essa é uma ideia se você quiser fazer em casa, né? Se você tiver uma câmera, se você não tiver, faz com o seu celular mesmo, fica super legal. Bem, aí nessas fotos tá usando uma fantasia de bruxa. E aqui na Irlanda, quando chega na época de Halloween, todos os comércios, supermercados em geral, lojas, qualquer lugar, até a lojinha de 99, começam a vender fantasias para crianças, principalmente para crianças. Tem por valores bem acessíveis, né? Um vestido de Halloween para Ivy custou 7 euros, então é um valor bem tranquilo de se pagar por um vestido que ela vai usar só uma vez, né? E além de você conseguir comprar no supermercado, nessas lojinhas, todas essas coisas de decoração, você também vê muitas casas decoradas. Eles decoram as janelas, as portas, eles fazem bastante coisas, eles decoram bastante para esperar as crianças que vão fazer trick or treat. Esse ano não vai acontecer trick or treat. O governo solicitou que as pessoas não mandem suas crianças para pedir doces, né? Para ninguém se infectar aí com o vírus, né? O maldito vírus que está nos assombrando. Bem, daí eu fiquei pensando, o que eu vou fazer com essas abóboras que nós usamos para as fotos? Dá para comer, mas o Kira, meu noivo, estava dizendo para mim que elas geralmente não são tão saborosas assim, porque elas são produzidas exatamente para essa época do ano, para fazer decoração de Halloween e não para comer. Algumas pessoas comem, mas aí fica a critério de cada um, né? Bem, e o que eu vou fazer com essa abóbora? Eu vou decorar como os irlandeses costumam decorar, então geralmente o que é feito é um corte na parte de cima, e daí remove todas as sementes, tudo que tem lá dentro, e daí faz o desenho de uma caveira, alguma coisa assim aqui na frente. Já adianto que a minha criatividade não é coisa de outro mundo, mas eu vou fazer e eu espero que vocês gostem do resultado, certo? Antes de eu começar,
Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o botão de notificação para você receber sempre vídeos. Bem, eu tirei bastante, tá aqui já, bastante semente. Acho que vai demorar muito para tirar tudo, então eu vou começar a fazer o meu desenho. Então, a minha ideia, eu vou usar essa parte aqui como a frente, o olho eu vou fazer dois triângulos e a boca eu vou tentar fazer assim, mas não sei se vai rolar, vamos ver. Agora que minha abóbora está pronta, eu deveria ter removido mais das sementes dentro, mas tá ok. A gente vai precisar de uma vela e um isqueiro. É quem sabe a minha abóbora, eu vou apagar a luz para vocês verem como é que fica. Pera aí. Gostado das fotos, da abóbora, eu gostaria realmente de passar pra vocês um pouquinho do que a gente vivencia aqui nessa época de Halloween. Me conta aqui embaixo, a sua família, seus amigos, você tem alguma tradição de Halloween? Conta aqui e vamos interagir. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e tchau!